aqui no começo do vídeo pra pedir um like, né, papai? É isso aí, galerinha. Se vocês querem que a série do Garoto, também a minha série, continue, deixem o seu like aqui embaixo. Porque se você não deixar o like, as séries não vão continuar, tá me ouvindo? É isso aí, galerinha. Então deixe o seu like nas séries, beleza? Vai sair um vídeo hoje da série do meu pai também, então fiquem ligados. Mas deixem um like, sério, que é muito importante mesmo. E muita gente tá deixando de deixar o like. É isso aí, galerinha. Muita gente assistindo deixar o like, então, meu, deixem o like, se inscrevam no canal e ativem o sininho, porque é muito importante. E porque se você não fizer essas coisas, as séries vão acabar, né, filho? É isso aí, papai. A gente conta com vocês. Ai, onde aquele velho idiota se meteu? Ai, meu Deus do céu. Onde meu avô se meteu, viu? Porque ele sempre... Ai, é normal dele já, né? Se atrasar e tudo mais. Mas, meu, já passou o horário da primeira aula. Eu não vou ficar aqui parado esperando meu avô acordar pra ver me dar aula. Eu vou embora. Ai, mas se eu for embora, será que alguém vai falar, que vai perceber? Deixa eu ir de fininho, deixa eu ir de fininho. Ei, você aí! Você tá indo embora por quê? Porque eu não vou ficar esperando o professor chegar pra ter uma aula, né? Ah, mas você não pode sair assim! Eu vou contar tudo pro professor Boruto! Você vai contar o quê? Você vai contar o quê? Você tem certeza que você vai contar? Ai, desculpa, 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 não vou contar nada, não! Não, pode ir, pode ir, pode ir! Eu acho bom mesmo. E se alguém contar alguma coisa pro professor Boruto, eu vou dar um Chidori em vocês, estão me ouvindo? Um Chidori bem dado. Então eu acho bom ninguém contar nada pro meu avô ou pro professor Boruto, como vocês quiserem, tá bom? Ai, meu Deus, esse garoto. Ai, ele se acha só porque é filho do Hokage. O que? Você falhou? Nada, não! É legal que as crianças têm medo de mim na escola. É engraçado. Sei lá, acho que eu sou o quê? Acho que eu vou machucar elas. Ai, meu Deus do céu, viu? Quem que é essa menina? Nossa! Nossa! Ai, meu Deus! Quem que é essa garota? Ela parece muito aquele Hokage. Como é o nome dele? Kakashi. Será que ela é alguma coisa dele? Porque ela é muito bonita. Olha isso, esses cabelos brancos. E o olho dela é meio vermelho também. Será que ela tem um Sharingan? Ai, eu não vou conversar com ela agora, não. Mas, meu Deus, eu acho que eu tô apaixonado por ela. Será que esse sentimento de estar apaixonado, alguma coisa do tipo? Porque ela é muito bonita. Ai, meu Deus do céu. Ai, eu quero conhecer ela, eu quero conhecer ela. Ai, meu Deus do céu, viu? Tá, deixa eu ir pra casa agora, que eu preciso chegar lá e descansar um pouquinho, viu? Ai, ai, eu espero que meu pai não veja que eu nem fiquei na aula direito. E também, ele me pôs nessa turma da noite, da parte do período da tarde, quase à noite. Quem mandou ele fazer isso também? Ai, meu Deus do céu, tenho que chegar aqui em casa. Lá, lá, lá. Oi, papai, tudo bem com você, meu papai queridinho? O que você tá fazendo em casa uma hora dessa, senhor... Garoto, é nada não, eu tô indo pra cama, tá bom? Tá bom? Mãe, meu Deus, você acha que o meu pai não falou sobre você não, né, garoto? Que você ameaçou alguém ontem na escola. Ai, não, eu ameacei alguém? Claro que não, papai. Você acha que eu faria uma coisa dessa? Olha pra minha carinha, você acha que eu faria uma coisa dessa? Garoto, para de mentir pra mim, porque eu consigo sentir as suas emoções. Você ameaçou ou não ameaçou alguém na escola ontem?
É claro que não, papai! Para de ser besta! Você acha que eu ia ameaçar alguém na escola? E por que você chegou cedo agora em casa? Porque o vovô não foi dar aula, ele chegou atrasado e eu vim embora. Respira, Saruto, respira. Ai, parece alguém quando era criança, né? Parece quem? Uma criança aí. Vamos sentar aqui, Saruto. Na verdade, vai ali em cima pegar um negócio pra mim e depois volta aqui embaixo, tudo bem? Já pegar o quê? Abra meu guarda-roupa, você vai ver o que vai estar lá. Tá bom, ih, meu Deus. Meu pai tá ficando meio doido, viu? Quero nem ver. Papai, eu já procurei tudo quanto é canto. Eu não encontrei nada. Como assim você não encontrou nada? Era pra ter uma espada parecida com a minha lá. Ah, você tá falhando dessa aqui? Com você já? Não, claro que não. Senta aqui, filho. Senta aqui um pouquinho. Tá, papai. O que você quer falar? Bom, filho, você tem que parar de ser assim como você tá sendo. Eu fui uma criança, filho. Como que eu posso assim dizer? Bem parecido com você, sabe? Eu achava que eu era mais forte que todo mundo. Eu achava que eu podia vencer qualquer inimigo, sabe? Eu achava que eu podia fazer qualquer coisa porque eu era mais forte que todo mundo. Só que a questão da vida, filho, não é essa, sabe? Você não pode fazer o que você quiser. Você não pode, sei lá, simplesmente ignorar todo mundo, sabe? Você tem que ser uma pessoa, tipo, com humildade, digamos assim, filho. Eu sei que você é muito forte. Eu sei que é muito poder pra você isso, sabe? Só que você, filho, é uma criança que pode salvar todo mundo, sabe? Então, usa suas habilidades, o seu poder pro bem, filho. Não fica ameaçando os outros na escola. Não fica fazendo essas coisas, porque isso não vai te levar em nenhum lugar, sabe? Isso não vai acrescentar em nada na sua vida. Então, é isso que eu te peço como seu pai, sabe? E essa espada seria meio que uma forma de eu te dar pra você sempre lembrar de mim, sabe? Só que você já pegou no meu guarda-roupa, né, garoto? Ah, desculpa, mas eu vou usar essa espada. Eu prometo, papai, eu prometo pra você que eu vou tentar melhorar, tá bom? Mas essa espada tem um símbolo Uchiha, por quê? Bom, essa espada meio que foi passada de geração em geração, sabe? A gente sempre manda fazer uma nova pra gente ficar, mas deixa isso aí como uma forma de geração em geração, digamos assim. Um objeto que passa de pai para filho. O seu avô Sasuke, o bisavô Sasuke, deu ela pro meu pai, o Boruto. E o Boruto deu ela pra mim. E agora eu tô dando ela pra você, filho. Você tá me dando essa espada que já foi de tantos ninjas legais e tanta gente que significa tanto pra essa vila? Sim, filho. É pra você lembrar da gente na hora que você for fazer alguma coisa, tá bom? Tá bom, papai. Eu prometo. Agora eu vou descansar, tá bom? Tá bom, filho. Eu vou ficar aqui descansando um pouco aqui na cadeira. Ah, papai, só mais uma coisa. Quem que é uma menininha da escola que tem cabelo branco, meio que ela parece aquele Hokage, aquele Kakashi? Filho? O que você tá querendo dizer com isso? É que eu vi ela hoje mais cedo lá na escola, sabe? E eu achei ela bem legal. Eu tava pensando em chamar ela pra sair, sabe? Você tá pensando em chamar a filha do Kakashi pra sair, filho? Você sabe o que o Kakashi faria com você se você magoasse ela? Mas papai, ele não ia encostar a mão em mim, eu sou muito mais forte que ele. Ó lá. Pega a espada e lembra de mim agora. Você não pode ir contra ele só por causa disso, filho. Ai, tá bom. Mas eu não vou magoar ela. Eu prometo, eu prometo, eu prometo. Tá. Tudo bem. Tenta conversar com ela. O nome dela é Kurina. Tenta conversar com ela. E, por favor, não faz nada. Eu não quero ter brigas pessoais com o Kakashi. Ele é um grande ninja pra mim. Tá bom, meu Deus do céu. Todo mundo acha que eu vou estragar tudo.
Todo mundo acha, ai meu Deus do céu, e foi descansar agora, então, o nome dele é Corina. Eu posso chegar e conversar com ela, né? Tá, agora eu tenho que descobrir o que, que ela gosta. Se eu fosse filha do Kakashi, do que eu ia gostar de fazer? Ela deve gostar de livro, igual o pai dela! Eu já sei, eu vou passar lá na minha biblioteca e vou comprar um livro pra ela. Aí sim ela vai gostar de mim, eu tenho certeza. Vai dar muito certo isso, vai dar muito certo isso, vai dar muito certo!